As nossas idas a Cuiabá tá aqui, os resultados são esses, né? É a busca, é a cobrança, é indo atrás para que as coisas aconteçam. Né? Então, cada vez que nós vamos lá, a gente vai por um objetivo. Né? Eu estava lá, acompanhei a secretária de Educação, a Vânia. Nós fomos na SEDUC, no Conselho também, para tratar assuntos da educação. Então, assim, cobrando as nossas reformas das escolas entre o Oscar Soares e o Agrícola. Oscar, que hoje é Carlos Couto. E graças a Deus está andando, porque agora a gente tem que conveniar agora esse mês para a gente começar as obras. E cobramos também a questão do transformador lá do Oscar Soares, hoje Carlos Couto, que também já vem há algum tempo aí a gente vindo atrás, então estamos resolvendo isso. Fora isso, tivemos a visita também do deputado Nininho, mas eu vou deixar para anunciar daqui uns dias. Mas ele também já nos contemplou, está nos ajudando também, correndo atrás dos nossos recursos, dos nossos convênios. O governador vai passar por Alto Garças agora, início de junho, para estar assinando nossos convênios que estão aprovados lá. Então, cada viagem, cada ida lá, com certeza, é para buscar, para em prol do nosso município.